você está procurando uma atividade lúdica para trabalhar o dia da água nas suas aulas? No vídeo de hoje eu vou te mostrar uma experiência para você trabalhar as propriedades da água de uma forma lúdica e utilizando apenas 3 ingredientes. É isso mesmo, essa atividade é perfeita para você trabalhar nas suas aulas remotas, porque esses 3 materiais toda criança tem em casa, na verdade toda família tem em casa. Então fique comigo até o final para não perder nenhum detalhe. E antes de começar, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. E se você está procurando mais atividades para trabalhar o dia da água, acesse nosso blog, o endereço está aqui na descrição. Atividade de hoje, né? Nossa experiência de hoje é uma experiência para trabalhar as propriedades da água. É isso mesmo. Né? Na verdade, a gente vai trabalhar aquela propriedade da água que fala sobre a densidade. E os 3 ingredientes que nós vamos utilizar é a água. Então, você vai precisar de um copo com água, tá? Detergente e óleo. É isso mesmo, muito simples. Toda a família tem em casa. Então, por isso que essa atividade é perfeita para você propor nas suas aulas remotas e online. Então, o primeiro passo, você vai encher o copo com água, né? Vai mostrar para o aluno. E se você for realizar na sua aula presencial, você pode utilizar o momento da rodinha para isso. Então, você vai encher o copo com água, vai colocar o óleo e vai pedir para a criança observar o que, que aconteceu com a água. Aí você vai questionar para a criança o porquê da água não misturou com óleo. Por que será que a água não misturou com óleo? Pode perguntar assim para a criança. Aí, cada criança vai falar a sua teoria, a sua hipótese, você pode anotar, né, fazer o registro dessa fala dessas crianças. Depois, você pode utilizar aquele recurso do Google, né, de voz, aquele comando de voz do Google e perguntar para o Google por quê. Por que será? Né, cada criança vai procurar a resposta. Ou você pode simplesmente dar a resposta, né? Na verdade, a água não se mistura com óleo porque os dois têm densidades diferentes. Então, a densidade da água é diferente do óleo. Então, por isso que os dois não se misturam, tá? Então, você pode, no final, depois cada um levantou sua hipótese. Se você quiser pedir para cada criança pesquisar, né, essa hipótese, ou você pode mandar a criança perguntar em casa, né, deixar aquele arzinho de curiosidade e pedir que cada criança pesquise, ou você pode trazer essas informações para as crianças, né, através de revistas científicas, pode utilizar sites, pode até utilizar aquele comando de voz do Google também. Depois, você vai acrescentar o detergente. E vai pedir para a criança observar, né, o que acontece. O que aconteceu? O que está acontecendo? E olha só, né? Novamente aqui, o que aconteceu aqui foi que o detergente tem a densidade diferente da água e do óleo. Então, por isso que ele foi lá pro final. Tá vendo? Então, aqui nesse copo nós temos 3 ingredientes com densidades diferentes. O óleo, a água e o detergente.
Muito simples essa atividade, não é? Você também, novamente, pode pedir para as crianças levantar a hipótese sobre por que que o detergente foi lá para baixo, né? Por que que aconteceu isso? Pode mandar eles pesquisarem ou pode trazer informações para eles, tá? Muito simples, né? Eles adoram essa experiência. Eu já fiz na minha turma e recomendo. Bom, essa atividade, ela está alinhadíssima com a BNCC, porque a BNCC fala disso, né? Do aluno buscar, pesquisar, ver as transformações na prática, né? Realizar a experiência. É isso que a BNCC traz. Então, essa atividade está alinhadíssima com a BNCC. Ela se encaixa no seguinte campo de experiência: espaço, tempo, quantidade, relações e transformações. Nessa atividade, o aluno vai ver a água transformando, né, em outra coisa, então vai ter a transformação da matéria e ele ainda vai levantar a hipótese sobre o porquê isso aconteceu. Vai trabalhar tudo isso, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Um beijo e até o próximo vídeo.